Agora É doce. então, esse é o tal Guaraná Jesus que deu polêmica hoje comigo lá em São Luís do Maranhão, né? Eu olhei com essa cor e falei, opa, que trem é esse aí, pô? Já fiquei logo desconfiado, pô. Mas eu tomei e confesso que não senti nada.